Sitting all alone, mouth full of gum in the driveway. My friends aren't far, in the back of my car lay their bodies. Where's my mind? Where's my mind? Estamos começando mais uma aula, então vamos continuar acompanhando os vídeos, curtindo, passando para as outras meninas, compartilhando, chamando a coleguinha para treinar e vamos continuar nos cuidando, que agora já está acabando, logo logo a gente já vai estar juntinhas novamente. Então vamos dar início com o alongamento. O alongamento já é um pouquinho mais tranquilo, então a gente vai com a música e vocês vão me acompanhando. I can name a couple ways, maybe this shit might go. You just might forget that this was what you're getting hyped for. Midnight light into the day. One who's sweet enough won't shoot to make that high low. And it's such a typical day, running over barely a man. Only deal with difficult things. You gon' need a barely a man. She's just like candy. She's so sweet. Know that it ain't real cherry. Know that it ain't real cherry. Much more than she's got. And it's such a typical day, running over baby and man. Oh, yeah. And if there was difficult things, you gon' need a baby and man. Ooh. She's just like candy. She's so sweet. Know that it ain't real cherry. Know that it ain't real cherry. She's just like candy. She's so sweet. Oh, sweet.
much more than she's got. And it's such a typical thing. Coming over, baby. Agora, vamos fazer a flexibilidade, tá? Então, agora já é um pouquinho mais difícil que o alongamento, igual vocês já sabem. O alongamento é mais suave, tranquilo. A flexibilidade nós já sentimos um pouquinho mais de dor, tá? Então, agora é com tempo, é com repetição. Agora é o pé na cabeça. Vocês vão deitar no chão ou no almofado, em qualquer lugar, e vai colocar o pezinho na cabeça. Vai fazer 10 repetições. Pode segurar o quê? Uns 4, 5 segundos. Fez um pé, desceu, foi. Outro pé na cabeça, segura, desce. 10 repetições. ¿Cómo te llamas, baby? Desde que te vi supe que eras pa' mí. Dile a tus amigas que andamos ready. Esto lo seguimos en el after party. ¿Cómo te llamas, baby? Desde que te vi supe que eras pa' mí. Dile a tus amigas que andamos ready. Esto lo seguimos en el after party. Con calma, yo quiero ver cómo ella lo menea. Mueve ese boom boom girl. Es una asesina cuando baila, quiere que todo el mundo la vea. I like your boom boom girl. Con calma, yo quiero ver cómo ella nos menea. Me parece boom boom girl. Tiene adrenalina y mete la pista, ponteame lo que sea. I like your boom boom girl. Hey, ya vi que estás solita, acompáñame. La noche de nosotros tú lo sabes. Qué ganas me dan, dan, dan de guayarte, mami. Ese ram, pam, pam, yeah. Esa criminal como lo mueve es un delito. Tengo que arrestarte porque pienso y no me quito. Tienes criminality, pero te doy fatality. Vivete la película flotando. Agora vamos fazer a abertura, tá? Então não vai ser aquela com apoio, não. É a abertura normal. É a abertura que vocês seguram. Então vocês vão fazer a abertura, segurar 30 segundos. Então pode ser contado vocês mesmos. Faz a abertura, tenta segurar os 30 segundos, faz a outra abertura e assim por diante. Então a primeira abertura é a frontal. Então vocês vão descer as de frente. Quiere que todo el mundo la vea. A la tío pum pum girl. Con calma, yo quiero ver cómo ella nos menea.
um minuto. Don't show up, don't come out, don't come out.
go do your thing, girl, I'll be quiet, yeah. I know lie, baby, when I say. Agora vamos fazer a ponte. Esse é o começo pra quê? Pra reversão, pra chutar a perninha, pra ganhar equilíbrio, pra ganhar força na lombar. Então vocês vão fazer a ponte que vai sustentar a perna. Então vocês podem fazer 10 repetições também. Pode levantar uma perna, depois a outra. E assim por diante pra ganhar força. Então também 10 repetições. So you won't take charge, okay? Girl, I no mind. Go do your thing, girl, I'll be quiet, yeah. I know lie. Baby, when I say it's your time, you say make a hold tight. Agora, o equilíbrio passe. Então, vocês vão fazer 10 repetições de cada perna. 10 com uma perna, 10 com a outra. Tem que equilibrar, segurar o máximo possível. Faz o equilíbrio, segura. Com. Faz de novo, com. Então, é... Segura, mantém, não é só um, dois, não. É pra fazer o equilíbrio pra você e ver o quanto tu consegue ficar de tempo. Standing line.
apoio, colocando o pé sobre algum lugar, faz também apoiando o pé em algum lugar. Quero agradecer a todas por estar mais uma vez aqui comigo, tá? Pela dedicação, pelo empenho de cada uma, pelos vídeos que estão mandando, tá? Eu estou guardando. Conto com vocês até tudo isso passar, tá? Então vamos continuar se esforçando, tá, meninas? Então, dedicação! Notorious. She's the leader of the innocent.